Gente, nós estamos indo agora na casa da Aline, aqui no Santo Antônio, em São João da Boa Vista. E olha, eu estou, você viu o Papai Noel aqui, eu estou todo feliz, né? Está todo mundo na expectativa, ver a reação dessa família maravilhosa. Com certeza vai ser surpresa, hein? Eu tenho certeza disso. Então você que está curtindo o nosso programa, acompanhe, porque já estamos aqui a dois quarteirões, bem próximo da casa da Aline Cristina. É a menininha que mandou a carta aí, foi a escolhida pela produção do programa. E vamos para lá agora. Está todo o pessoal aqui, pessoal que está apoiando aqui o evento, né? Eu digo assim, essa ação solidária, né? E é para lá que nós vamos agora. Olha, o pessoal está aqui, nós já estamos aqui bem no Santo Antônio, aqui numa rua aqui bem no fundo aqui do Santo Antônio. É até difícil o acesso aqui, mas a gente vai chegar lá agora. Já chegamos na... Cadê a Aline? Quem que é a Aline aqui? Ah, Aline! Dá um abraço no Papai Noel! How long will I be waiting to become a better man? Pera um pouquinho. Segura aqui. Quem segura o saco do Papai Noel aqui, por favor? Quem é que mandou essa carta aqui? Foi você que mandou? Então, por favor, você lê ela pra mim? Então, vamos lá. Abra aqui. Vamos lá. Tira a carta aqui que você mandou. Vamos lá, você vai ver. Olha aqui, nós estamos aqui ao lado da Aline. Essa daqui, vamos lá. A Aline está aqui do meu lado. Papai Noel chegou na hora boa, hein, Aline? Tá pronta aí? Vamos lá? Vai lá. Aline, Cristina Faria. Tenho 12 anos, moro em São João da Boa Vista. Moro na rua Lourdes Maria de Almeida 55, bairro Santo Antônio. Tenho 4 irmãos. Emocionada, isso daí é emocionada. Aí você conta aqui também na carta que você não, que você gostaria de ganhar uns presentes, né, do Papai Noel, né, do programa Conexão VIP aqui. E que mais? Você tem aí, você poderia mostrar um pouco a sua casa pra gente? Podemos entrar? Pode. Então chama os irmãos, cadê os irmãos seus? Cadê? Quem são? Quem que é? Como é que chama você? Maria Eduarda. Maria Eduarda, e você? Wesley. Wender. Nossa senhora, e cadê a mamãe? Tá aí também? Vamos entrar aqui, gente. Vamos entrar aqui, ó. Papai Noel tá aqui. So maybe it's true that I can't live without you. Maybe too. Olha essa família linda, vem! Vem comigo, vem! Meu Deus do céu, vamos lá! Mais um aqui, ó. Vem aqui no colo do Papai Noel, tudo bem? Vem aqui no colo do Papai Noel. Tudo bem? Tudo bem? Ô mãe, segura ele aqui, cadê a mãe? Oh, olha aqui, nós estamos chegando aqui na casa da mãe aqui. Cadê? Quem que é a mãe aqui? Quem que é a mãe? É você? Tudo bem? Tudo bem, sim. Como é que estão as coisas? Vai levando, né? Vai levando, né? Tá certo. Você sabia que a tua filha mandou essa carta aqui pro programa? Não sabia. Não sabia? Quem que escreveu aqui com ela, junto, que mandou essa carta? Foi a avó dela. Vó dela, junto? E você, Aline, vem cá do meu lado. Você esperava ganhar algum presente aqui? Olha lá pra câmera lá. Você esperava ganhar algum presente do Papai Noel esse final de ano? Aham. Uhum. Você tava torcendo pra isso? Tava. Tava mesmo? Uhum. Então tá certo. Eu queria que a senhora mostrasse um pouquinho a casa de vocês aí pra gente entrar aqui. Porque quando o Papai Noel entra, é muita bênção, gente. Vamos lá, vamos entrar na casa aqui, ó. Acende as luzes aí pra gente. Olha aqui, estamos chegando aqui na casa dela. Gente, olha aqui, cadê a turma aí? Cadê o seu esposo? Tá aqui também ou não? Trabalhando. Tá. Então tá bom, então. Então vamos sentar, cadê a Aline aqui do meu lado? Eu quero ela aqui do meu lado aqui, Aline. Vem cá, vamos lá sentar todo mundo aqui perto do Papai Noel, né? Eu queria que a mãe sentasse aqui também. Cadê a mãe? Senta aqui, mãe. Fica aqui pertinho aqui, ó, do Papai Noel aqui, porque nós vamos bater um papo aqui. Quanto tempo a senhora mora aqui, gente? Até uns 4 meses. Quatro meses? É. Quanto só paga de aluguel?
250. O seu marido mexe, trabalha com o quê? Ah, é ração. Mexe com ração? É. E quantos filhos você tem? Cinco? Tem cinco. E todos eles estudam? Tá tudo na escola? Na escola. Qual que seria o seu desejo agora para 2012? Eu queria ter uma casa para colocar meus filhos tudo dentro e não pagar mais aluguel. É. Agora, deixa eu te falar um negócio. As pessoas, tem muita gente agora que está assistindo a gente nesse exato momento, deve estar perguntando, falando assim, que nossa, a família realmente necessita. E nós viemos aqui hoje para dar um Natal feliz para vocês, né? Como muitas pessoas que mandaram várias cartas, você também que mandou várias cartas aí, participou também, e a carta da sua filha foi escolhida. E nós trouxemos alguns parceiros nossos aqui para ajudar a gente, né, nessa ação solidária, que eu acho que passar um Natal bacana é muito bom, né? É verdade. Vocês têm ceia de Natal todo final do ano, assim ou não? Não. Nunca teve? Não, nunca teve. Os seus familiares são daqui de São João mesmo? É, tem um tanto para cá e tanto para São Paulo, né? Seu marido não tá aqui hoje? Não, tá trabalhando. Chega aqui, ó. Lá para as 5h30. Lá pelas 5h30. Aline, agora quando você mandou essa carta aqui, você falou assim, você pensou na verdade, você falou assim, não, eu vou ganhar, eu vou torcer para que... O que você pensou na hora? Ah, eu pensei que talvez eu ia ganhar, né, um presente, alguma coisa. Você já ganhou presente de Natal? Ah, essa vez aqui eu ganhei só um kit de maquiagem e um brinquedo para dar para meus irmãos. O ano passado você ganhou? Não. O que você pensa no teu futuro? O que você pensa na vida da família sua? Ah, eu penso que tudo é... Ah, essa casa aqui é muito coisada, então eu penso que queria ganhar uma casa, assim. Uma casa. Agora, já pensou se tivesse alguns presentes no final do ano? Algumas coisas boas, hein? Pensou uma ceia de Natal gostosa? Pensou? Pensou você também? Você queria ganhar o quê? Boneca. Boneca? Ela queria ganhar uma boneca, tá vendo, gente? Então é o seguinte, olha, eu queria convidar os nossos parceiros, né, que vieram aqui, eles vão dar alguns presentes aqui pra gente, pra vocês aqui, tá certo? É o seguinte, primeiro eu queria chamar aí uma pessoa que é parceira nossa e todo ano tem ajudado cada vez mais. Eu queria convidar o meu amigo Ricardo da Casa de Carne Sinhá. Ricardo, vem até aqui, meu querido, vem cá. O Ricardo tem uma grande surpresa para essa família aqui. Por favor, Ricardo, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem, Wilson. Graças a Deus. Um pouquinho pra câmera. O Ricardo tá sempre aqui, tá sempre nos apoiando todo ano, né? Para trazer o melhor para as famílias que têm mandado as cartas aí. Você ficou muito emocionado com essa família e eu sei disso daí. O que você vai estar dando para essa família maravilhosa que eu sei que você está sempre prestigiando, sempre apoiando? Ó, Wilson, eu fiquei muito emocionado pela Aline, pela carta que a gente leu, tudo. Esse ano, o mesmo jeito que a gente faz todo ano, de coração, mais um ano, vamos dar uma cesta para ela, de todo o que ela tiver vontade de comer, um kit churrasco, que ela precisar de carne assada, a gente vai trazer para ela. Vai fazer aquela ceia de Natal especial para ela. O que ela quiser para eles comer aí. You can take everything I have. You can... Uma ceia de Natal aí, uma ceia, vocês vão passar o Natal. Que bacana, hein, mãe? O que a senhora acha? Bom, não? É bom mesmo. Maravilhoso, né? Você gostou, Aline? Gostei. Gostou mesmo? Então recebe do Ricardo aí. Aí, Ricardo, da mãe aí, ganhando. Certo? Muito obrigado. É isso aí, ó. Aline ganhando, então. Obrigado, viu, Ricardo? Obrigado, viu, Wilson? Só tenho a agradecer a você, tá bom? Obrigado. Mais uma vez, a Casa de Carne Sinhá, realmente aqui prestigiando aqui, sempre envolvida nas ações sociais aqui. Bom,
Bom, mãe, eu não sei se vai caber tanta coisa aqui na casa da senhora, viu, mãe? Porque, olha, nós tivemos com o Renato, a família do Renato lá da Magazan, e ele mandou uns móveis aqui pra vocês, sabia disso? Jogo de estofado, trouxe mesa com cadeira, porque a Aline falou que não tinha mesa, né, né, Aline? Você falou que não tinha mesa, né? Aquela coisa toda, né? Não tinha onde comer, não é verdade? Sim. É isso aí, ó. Então nós trouxemos, eu queria que a mamãe fosse lá fora. Vem acompanhar aqui com a gente, vem. Vem aqui, gente, pra vocês verem. A casa tá meio apertada aqui, o Papai Noel, olha aqui. E eles estão trazendo, na verdade, eu queria até mostrar o pessoal. Mostra os jogos de sofás aí. É com muita emoção que a gente vai pro intervalo e daqui a pouquinho a gente volta direto aqui da casa da Aline junto com o Papai Noel e as crianças todas aqui. É rapidinho, a gente tá de volta. Olá, galera, nós também estamos aqui no Conexão VIP. Bom também. Só de pensar, se arrependimento.